aqui em escola. Eu vi. Por isso que eu virei. O cara veio pra cá, o outro tava atrás. Olha o carro aí. Aí, ó. Olha a posse aí. Aqui é cevada, aí. Cevada, ó. Olha lá, aqui é cevada. Isso é pra fazer malte aí.
rapaz. Você viu a cevada, que bonito? E? Cara, a gente tá do outro lado da cidade. Lado. Ó, a gente tá do outro lado da cidade ainda. Coração, sabe? Que dia é hoje, hein? Dia 13? Olha lá, eu escuto outra coisa que eu ia perguntar pra você. Você tá pagando o INSS?